寄ってらっしゃい、見てらっしゃい。闇芝居の時間だ。Olá, samurais e guestas do meu canal do YouTube, beleza? Como é que vocês estão? Vocês estão de boa? Vocês estão tranquilo? Então tá tudo bem, primeiramente, recado rápido, recado básico. Segue lá no Insta, eu faço votação para ver qual vídeo vocês querem entre Indonésia e Brunei. Brunei ganhou, estou relativamente surpreso, Brunei nunca ganha uma votação. Segundo recado, curte a página do canal no Face, eu faço postagens diárias, curiosidades rápidas, coisas que não dá pra ficar postando aqui no canal toda hora. E por último, mas não menos importante, eu vou deixar tanto no card quanto na descrição, vídeos relacionados a curiosidades e ao Sudeste Asiático, beleza? Mas sem enrolação, como vocês estão vendo aí, hoje nós vamos falar uma curiosidade, né? Algumas curiosidades sobre Brunei. Mas como eu nunca fiz um vídeo antes sobre Brunei e também eu não queria já começar um vídeo de pancadaria, um vídeo mais sério assim, eu preferi, né, fazer esse vídeo de curiosidade, né, para apresentar o país aos poucos e de uma maneira mais descontraída, dizemos assim. Mas para não deixar vocês também fora de contexto, descontextualizados, eu vou dar uma breve, e quando digo uma breve, é uma breve explicação mesmo, sobre Brunei, só para vocês entenderem um pouco, beleza? Bem, Brunei é um país que ele faz fronteira com a Malásia, né? Ele está praticamente em território malaio, e ele tem uma enclave aí, como vocês estão vendo. Ele fica mais ou menos nessa regiãozinha aí de Sarawak, na ilha de Borneo. Então... e sem contar que é um paizinho minúsculo, assim, e a forma de governo dele é um sultanato, então, não é uma democracia, mas isso também não significa que é um governo totalmente autoritário. E por se tratar de um sultanato, obviamente que estamos falando de um governo capitalista, afinal, não creio que exista algum sultão que vai compartilhar o que é dele com o povo. Brincadeiras à parte, não estou aqui para falar de ideologias ou de sistemas econômicos, mas isso nos leva já ao nosso primeiro tópico, né, que vamos falar sobre a economia do país e que Brunei é o segundo país mais rico do Sudeste Asiático, perdendo apenas para Singapura. E em 2016, ele foi considerado o quinto país mais rico do mundo, não consegui achar registros atualmente, mas apesar, né, de ele ser um país governado por um sultão e ser um país extremamente rico, serviços como saúde, educação e moradia são totalmente gratuitos. Sim, isso que você escutou. Você não paga para ter um hospital, você não paga para ter uma escola e você também não paga para ter uma moradia. Abre um parênteses aqui. Na questão da moradia, você precisa se cadastrar em algum órgão do governo, em alguma coisa assim que tenha a ver com o governo, alguma espécie de auxílio emergencial, dizemos assim, para você ter a sua moradia. Ou seja, se você trampar para o governo, se você for alguém de um cargo público, você tem direito a uma moradia. E nisso, eu não sei se estrangeiros que vão trabalhar lá nesses cargos, o que eu acho difícil, vão ter uma moradia, mas também não é uma mansão, um luxo, do mesmo modo que também não é um muquifo, é uma casinha ali, normal. Você tem onde dormir, onde comer e onde fazer suas necessidades básicas e se higienizar, então tá tranquilo, sem reclamações. Também não dá para exigir muito. E além disso, todo mundo lá tem uma condição bacana, dá para ter um carro. E novamente, né, o Brunei é um país que não tem imposto. Você morando lá, você se isenta de qualquer tipo de imposto, seja para abrir o seu comércio, seja para comprar alguma coisa, zero imposto. Novamente, para quem mora lá, eu não sei se turista paga alguma taxa a mais, ou então tem alguma cobrança ali a mais, a não ser de, lógico, pessoas que vão cobrar mais caro por ser turista,
Mas em relação ao governo cobrar mais ou menos ou igual de turista estrangeiro, não dá para saber. E beleza, fora isso, qual que é o idioma deles? Como é que eles falam? Como é que eles escrevem? Lembra que eu falei no começo do vídeo que eu ressaltei, né, que eles fazem fronteira com a Malásia. Então, isso tem muito a ver justamente pelo fato, né, de que o idioma deles é o malaio, mas a escrita deles não, a escrita deles é naquela letra árabe. Então, meio que é um negócio meio estranho, porque, tipo assim, eu não sei se eles leem árabe ou se eles leem malaio, mas o alfabeto deles é o alfabeto árabe. E Brunei conta, né, com uma população de 400 mil pessoas, em média 400 mil pessoas. A maioria dessas pessoas vivem na capital. E vocês agora devem estar se perguntando: Brunei é um país governado por um sultão, falado que o idioma é malaio, eles moram, fazem fronteira com um país muçulmano e escrevem em árabe. Será que o país é muçulmano? Obviamente que sim, né? Fatos aqui, né? Eu não precisava nem falar isso, mas tem um porém. Apesar do Islã ser a religião oficial do país, isso não significa que você seja necessariamente obrigado a seguir o Islã lá. Obviamente, né, que por se tratar de um país muçulmano, o Islã, querendo ou não, vai acabar sendo muito influente, assim como o cristianismo é aqui no Ocidente, pelo menos na maior parte do Ocidente. Mas isso não significa que você não possa ter outra religião. Brunei é um país que eles têm muitos budistas e muitos cristãos e eles podem exercer sua fé em público. Então não tem problema você levar um crucifixo, levar um Buda, levar qualquer outro símbolo que não seja do Islã. Mas algumas regras também têm que ser seguidas. Como, por exemplo, o Natal, que é um feriado majoritariamente cristão, existem algumas outras variações em outros países, mas, né, a maioria que se comemora o Natal são cristões. Então, o Natal por lá não é comemorado e também não é nenhuma data festiva nem um feriado, dando preferência, obviamente, que para as leis do Islã. Então, e nesse quesito, eles também são mais conservadores que os malaios. Na Malásia, pelo menos até onde eu li, é tranquilo beber álcool, beber e tal. Lá em Brunei é proibido a venda de álcool para moradores, justamente, né, pelo fato do álcool ser proibido no Islã. E estrangeiro pode tomar álcool, mas eu já não sei se pode beber até cair, ou pelo que eu li, existe uma quantidade certa até para se vender para estrangeiro. Agora, eu não sei, também isso não deixou explicado. Caso você for um estrangeiro e vá morar lá, você também esteja proibido de tomar álcool. Se os cristãos e budistas que moram no país também são proibidos, acredito que não. Mas, né, como a maioria dali é muçulmana, então acaba que o álcool não é vendido muito para os moradores. Ok, agora você deve estar se perguntando: como é que funciona a questão do verdinho por lá e de outras coisas? É uma resposta simples e rápida: pena de morte. Pronto. E isso não importa caso você seja um morador ou um turista. Se você entrou lá e foi pego vendendo ou consumindo um verdinho ou qualquer outra coisa, eu estou falando verdinho aqui porque, entre aspas, é a mais leve, né? Ou a mais leve, não sei, não faço uso disso. Mas lá não dá para fazer uso de nada, porque você sendo morador ou estrangeiro, e caso você tenha sido pego usando ou vendendo, é adeus, meu filhão. Aqui, ó, já era. Não existe prisão perpétua, né? Para isso é pena de morte direto. Então, é poucas ideias. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessas curiosidades rápidas aí. Eu peguei as melhores que tinham. Logo, logo vou trazer mais vídeos sobre Brunei. Aí sim, vou fazer uns vídeos mais elaborados, com outros temas. Curtam o vídeo, compartilha o vídeo. Se você não conhecia Brunei, o que você achou desse país? Você tem vontade em visitar Brunei?
comenta aí, segue lá no Insta, curte a página do canal no Face. Falou e fui!